Para quem não me conhece ainda, eu sou o Elião Raiz. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Sei que você aí inscrito no meu canal gosta muito de estrada. Resolvi, já que eu estou passeando, mostrar, filmar a estrada um pouquinho e falar com você um pouquinho aqui sobre como foi a semana do Elião Raiz, um pouquinho do trabalho. Meu trabalho em si caiu um pouquinho, pessoal. O serviço caiu. Ultimamente eu não tô tendo hora extra. Eu não sei se é devido a pandemia, o que tá acontecendo, mas caiu um pouco o serviço. Outro assunto que eu queria falar também, eu fiquei um pouquinho assustado essa semana. Fiz a compra da semana e eu fiquei um pouquinho assustado. Estava esperando um pouquinho, um valor um pouco abaixo, né? Sempre aquele valor. Mas eu assustei um pouquinho com os valores da compra dessa semana. Subiu demais. O custo de vida tá mais difícil aqui no Japão. Muito difícil. A energia também teve uma alta absurda. Aumentou demais. Eu não esperava que a energia ia ter um aumento assim tão absurdo. Tem muita gente aí que pagava 10, 15 mil ienes na sua conta de energia. Hoje tá vindo 30 mil. O pessoal tá tudo assustado. Um trabalhador normal aqui, no mínimo é 3 dias para pagar a conta de energia, se continuar vindo esse absurdo que tá vindo. Teve casos que eu vi aqui na internet de pessoas que recebeu a conta de 65 mil ienes. O que que aconteceu para vir esse valor? 65 mil ienes, a pessoa tem que trabalhar quase 7 dias normal para poder pagar só a sua conta de energia. No final vai sobrar o quê? Isso é só energia, aí depois vem a água, o gás. Então realmente tá todo mundo assustado. Não só os brasileiros em si, não só os estrangeiros, mas até os japoneses estão preocupados, porque a conta tá aumentando. Eu já tenho vídeo aí que já falei que muitos aposentados aqui, mesmo aposentado, ainda continua trabalhando, porque a aposentadoria é pouca. Mas tem muitos aí que não consegue mais trabalhar. Ele vive com a aposentadoria dele. E como que vai sobreviver desse jeito? Não é fácil, realmente não é fácil. Aí, meus amigos, ó, mercado Big Day aqui, a vaquinha, a famosa vaquinha aqui dentro do shopping, aí, ó. Seção de verduras, frutas. Enorme aqui, ó. Olha como que subiu, pessoal. Eu pagava num pacote assim de maçã, né, 400, 500 ienes no máximo. Olha o valor que tá saindo um pacote de maçã desse aqui, ó, 842,40 ienes. Muito caro mesmo, muito caro. Quase uma hora de trabalho. Muito caro mesmo. Assim é uma livraria aqui no Japão. Aí, ó. Muita gente aqui olhando os livros. Os japoneses em si lê muito, né? É enorme aqui, ó. O livro do Harry Potter. Ele é um raiz decolando o seu canal. Aí, subindo, subindo, subindo rapidamente. Aqui uma loja de calçados. ABC Mart. Calçados, loja de calçados no Japão. Esse solado desses tênis aqui tá na moda, solado alto, olha. Puma, calçados Puma. Opa, fui reconhecido aqui pelo Ah, vai você, vai lavar essa cara, ô. Ah, brincadeira, mano. Achei que era verdade, rapaz. Porra, mano. Achei que alguém tava, né? Veio me trollar, mano. Fiquei contente. Deixa eu dar mais uma voltinha, mostrar o calçado que me interessa mais, vai. Ah. Olha aqui, ó. Olha esses calçados aqui. Tá na oferta. É, Sally aí diz que pronuncia seio. Mas eu tô nem aí pra isso. Se é seio, se é Sally. Eu... Ah, nem esses aqui eu não usaria. Ele é um raiz, não aprova. Tem um modelo doido aqui. Tem uns modelos loucos aqui, mano. Esses calçados. Esses aqui, esses calçados é mais pra neve, né? Usar na neve, né? Mas o valor deles, 7.900. Tênis louco aí, um sapato doido, mano. Olha os modelos desses tênis aqui. Você usaria? Já vem com buraco, mano, ó. Ventilado, legal o tênis. Legal,
mas tem um buraquinho, né? Mas tem um buraquinho aqui que vê a tua meia furada, né? Que o Elião sempre anda com a meia furada. É brincadeira, viu? Aí, ó, tá vendo os tênis aqui diferentes, ó? Água de bonito. Salsicha tá de olho aí. O que, que é água de salsicha? Água de salsicha ali que você tinha visto. Ah, é japonês que costuma pintar os cabelos de umas cores diferentes. Tá pinta, de olho, tá de parece, olho. Ah, mesmo, parece lá, lá na frente, lá, água de salsicha mesmo. O lá. Funcionário tá só que hora pra você. Ah, tá? Rapaz, ah, deixa ele vir aqui pegar. Se ele quiser um autógrafo, eu tô dando um autógrafo pra ele. Você tá estrela, hein? Eu tô, ó, aqui uns tênis legais aqui também, ó. Cadê a mulher, hein? Se perdeu aqui na loja, porque é acostumado só lá no Hatake. Achei. Achei aqui, apareceu. Calçado tá parecendo aqueles Congo que a gente usava no Brasil. Quem é raiz aí, que nem o Elião Raiz, vai saber o que eu tô falando aí, ó. Tênis de marca. Tem de 9 mil, de 5 mil e pouco. Estacionamento aqui tá tudo lotado, meu amigo. Os carros aí esperando, ó. Amigo, quando eu falo que eu gosto do Hatake, todo mundo fica criticando. Falando, é... O Elião não gosta de shopping. Mas aí, você vem pro shopping. Pra sair do shopping aí, você já pega a fila. Imagina pra entrar, né? Caminhonetona da Ford aqui, ó. Rapaz. O bicho é bruto, hein? É do tipo que o Rodela gosta, né? Rapaz, olha aí. Essa pista aqui é alta, né? É, tem dia que vem estreita frente, e né? Perigosa, é muito vento, né? Aqui pega muito vento. E o rio passa do lado, né? O rio passa aqui do lado. Teiril. Rio Teiril, né? O famoso Rio Teiril, onde o pessoal faz muito churrasco. Extenso. É, grande esse. E aqui se tiver um tsunami é muito perigoso, né? É. Mudando de assunto agora, né? É. Porque o rio tá... No nível da cidade, né? Aí, ó. A caminhoneta não vai entrar. Tamanho da roda. Olha o tamanho da roda aí, ó. Já dá pra comprar o carro do Elião Raiz. Rapaz. Aqui, esse rio aqui, pra quem não sabe, ele divide Iwata e Rama Matos. É a divisa. Todo mundo já conhece aqui como a divisa de Rama Matos. Visão daqui. Bonito. Gostei. Cidade grande, top. Você tá de brincadeira, né? Olha essa rua aqui, ó. Pessoal, olha essa rua aqui. Mãe, aqui como que é? Olha, fuga. Olha aqui os postes, como fica aqui, ó. Dentro da rua, aqui um tem que esperar o outro, ó. Tá vendo? O carro dando. Aqui na verdade um tem que esperar. O Thiago não esperou, o cara teve que parar. Eu não sei quem é que tá errado, mas. Posso fazer? Eu tô sem poste. Como que eu vou parar? Rapaz, eu pra mim tô vendo poste de todo lado aqui. Onde que só tem poste de um lado aqui? Olha aqui. Mas é num espaço. Meu Deus do céu, olha por essa exemplo, rua. Agora. Você não vê. Realmente é eu que vou parar. Só que se ele jogar mais pro lado, eu já passo o fogo. Que é o caso. É, né? Mas você não gosta de esperar, né? Pelo que eu percebi também, né? Não, eu gosto de otimizar o tempo meu e de quem tá dirigindo junto. Vixe, vai dar confusão aqui dentro do carro, hein? Aí cheguei aqui na minha cidade, aqui em Kakegawa, já tô aqui em Kakegawa, agora vou jantar, mano. Chegamos tarde aqui, hoje não tem janta em casa, já vou aproveitar e vou jantar aqui. Aqui está o restaurante, acho que muita gente já conhece esse restaurante, a minha cidade só tem esse restaurante aqui. Tem alguns, galera, eu tô brincando, mas esse é um dos restaurantes que eu mais gosto, né? Queijo tem muito, hein? Queijo à vontade, hein? Queijo tem. Rapaz, muito bom. Esse é o rango de hoje. E aí, meus amigos, ó, saí hoje, uma hora mais ou menos de casa, tô chegando agora em casa,
7h10 da noite. Cocô, nani ga ichiban no restaurante? Ah, moleque! Vai tomar banho, rapaz! Rapaz, pensando que eu sou trouxa? O pessoal aqui tão rasgando o japonês, mano. Ah, pensando o que, rapaz? Eu não tô entendendo nada que eles estão falando aqui, que o meu nihongo é diferente, né? Kotikaraie made nampun desu ka? Nihon desu. Chegando em casa aqui, galera, e a resenha aqui no carro tá... Tá, vou te falar pra vocês, tá legal a resenha, viu? Que chique! Ó! Bonitão, né? Tô bonito, hein? Isso aí, galera. Vou encerrando mais um vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus e até o próximo vídeo.